Querido e estimado telespectador, venham conferir nosso site rbstore.net. Em minha empreitada como gamer, sempre acompanho as melhores ofertas de hardware por lá. Ainda é possível acompanhar o histórico de preços. Acesse hoje mesmo esse site que irá te ajudar a enfrentar a arrepiante taxinha do amor. Olá galera, vocês estão no canal Rodrigo Baltar, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo incrível aqui no canal. Pessoal, hoje à noite, às 19 horas, a gente vai ter o State of Play, que é conhecido aqui no canal como o Dia do Sonismo, onde a Sony traz as maiores novidades do mundo dos games para PC. E eu convido você para acompanhar aqui junto com a gente e, é claro, renove seu Prime, renove seu membro para ajudar o canal. Porém, antes disso, a Sony soltou aqui um spoiler daquilo que muita gente tem dúvida do que a empresa vai fazer em relação aos jogos em PC e PlayStation 5, principalmente os jogos Day One. A gente sabe que a Sony, ela tá, parece meio perdida, né, em relação a isso, e a forma com que ela vem tratando esse problema, esse imbróglio, vem deixando muitos jogadores confusos. Tem muita gente que comprou o Play 5, por exemplo, e depois acabou vendendo, porque os jogos antigos começaram a sair no PC e começaram a se falar assim, ah, mas o God of War vai sair também, o 2, daqui a 2 anos e tal. O cara falou, pô, 2 anos eu espero, então não vou comprar o Play 5, vendo o meu aqui. Então a gente teve várias situações. Então apareceu aqui o Herman Hust, que em breve será o CEO, né, co-CEO do negócio da PlayStation, aborda que os lançamentos no PC no primeiro dia serão apenas para jogos de serviço, por exemplo, como o Helldivers e outras porcarias que a gente tem aí no mercado. E os outros jogos, quer dizer, os jogos de história que a Sony costuma lançar, embora tenha bastante tempo que não lance nada além de um remake, esses jogos serão usados como bait para o cara poder jogar a primeira versão, por exemplo, no PC, e depois jogar a sequência no PlayStation 5. O cara tem um PC, o cara tem um PC bom, e ele vê que jogou, sei lá, o primeiro God of War, achou maneiro, e o segundo só tem no PlayStation 5. O que o cara vai fazer? Vai gastar 5 mil mais 350... 5 mil não, hoje em dia é 3 mil e pouco, né? Vai gastar 3 mil e pouco mais 350 para poder jogar o game da Sony. E além disso, é claro, ele também engloba jogos novos, que são jogos de história, single player. Esses jogos não sairão Day One no PC. Porém, ele também não afirma, ele nem toca no assunto se esses jogos um dia vão sair no PC. Ele só fala que não vão sair Day One, né? Esses jogos não serão Day One e os jogos de serviço serão Day One. Então, continua, né, mais ou menos a parada ambígua. Você não sabe direito a estratégia da Sony e isso afasta ainda mais as pessoas de comprarem um PlayStation 5. Primeiro, jogos exclusivos do PlayStation 5, sei lá, talvez aí só os da Square, né, que a gente tem visto, né, o Final Fantasy, Final Fantasy 16, que não saiu, o Helldivers é um lixo, beleza, nem sei se saiu no Play 4, pô, mas pouquíssimos jogos lançados apenas no PlayStation 5. Os jogos que estão sendo lançados no PlayStation 5 carecem de uma qualidade que justifique você ter o PlayStation 5. Parece que o console, ele ficou meio obsoleto antes mesmo de a geração começar. A gente vê, por exemplo, jogos rodando mal no PlayStation 5, aí pô, tem uma versão no PC, né, e a versão do PC roda lindamente. Então, cara, continua mais um capítulo aí desse imbróglio, que com certeza vai fazer as pessoas se afastarem ainda mais do PlayStation 5. Né? Enquanto isso, a gente tem a Microsoft comprando todo mundo, a Microsoft pegando os estúdios que são promissores, que são bons, e fechando. Prometeu muitos jogos como se fossem a oitava maravilha do mundo, e a gente viu aí o que aconteceu, por exemplo, com Hellblade, que foi uma decepção gigantesca, assim como tantos outros, né? Tudo que a Microsoft lançou aí, pra mim, tirando algumas pérolas ali, como o Herald, Hellbutt, o Forza Motorsport, algumas pouquíssimas coisas ali que são interessantes. Eu nem sei se o Herald Hellebutt é da Microsoft, né? Eu sei que tá lá no Game Pass, mas a Microsoft parece que quer simplesmente encher o serviço,
né? Porque quanto mais jogos ali, independente da qualidade, o cara pode ficar preso ali no serviço da Microsoft. A Sony, pelo menos, parece ainda que tem intenção de continuar lançando grandes jogos de história, que pra mim é o que importa. Baltar, você não gosta de jogo de serviço? Cara, gosto, né? Gosto. Mas até hoje não fizeram nenhum jogo de serviço que me prendesse. O único jogo de serviço que conseguiu me prender durante bastante tempo foi o DayZ, né? Mas é um jogo que foi lançado em 2013 e em 2024 continua a mesma coisa. Todos os problemas estão lá, o jogo é feio pra caralho, né? A porra não melhorou, né? Todos os outros ali são umas porra de pay to win. É terrível, terrível, terrível. Tá difícil você encontrar um jogo de serviço que seja bom, né? A não ser que seja, por exemplo, um jogo de corrida aí, por exemplo, Forza e tal, até que é bacana, mas nem sei se encaixa muito bem ali em jogo de serviço. Então, cara, qual o maior problema disso tudo? O maior problema, cara, é que no final quem vai pagar a conta, né, e a conta não vai ser em grana, vai ser em relação a entretenimento, são os jogadores, né? A gente espera que a Microsoft faça um jogo maneiro de história, ela solta o Hellblade aí com 8 horas de diálogo esquizofrênico. A Sony lançando remake, né? Quando alguém tenta fazer alguma coisa diferente, como por exemplo a Remedy, que lançou aí o Alan Wake 2, não vende, né? Então, o que a gente está dizendo? O que os jogadores estão dizendo para as empresas? Cara, a gente não está interessado nisso aí. Então, daqui a pouco a gente vai ter aí jogos cada vez mais medíocres, que já vem acontecendo, né? Salvo raríssimas exceções aí, como por exemplo o Stellar Blade, cara, que é um jogo médio, né? Mas que cumpre ali uma função importante de preencher lacuna. É um jogo que você comba ali durante um tempo, a historinha é interessante, ela é bem feitinha, tem um combate maneiro e tal, tem a bonequinha ali gata, né? Mas tá difícil, cara. Tá realmente difícil você aceitar, na verdade, para onde a indústria dos jogos ela vem caminhando, né? Será que a gente está aí próximo a um colapso, né? Os jogadores do Xbox estão felizes pra caramba aí, pô, porque a Microsoft comprou Call of Duty, pô, Call of Duty, cara, você tá feliz com Call of Duty, cara? Pô, tá de brincadeira. O jogo não evolui desde do Call of Duty 4, cara. Desde o Modern Warfare. Não é possível que os caras... Ah, a gente tá feliz que não vai pagar. Pô, no PC, nego, nunca pagou, pelo menos pra jogar a campanha, né? E aquele multiplayer é terrível, né? O multiplayer é horrível, mesma coisa de sempre. Eu não consigo entender como as pessoas ainda gostam de Call of Duty. É a mesma coisa, o FIFA lá, Call of Duty, FIFA, dizem, né, que é o que vende, né, esses consoles. Então, cara, isso aí, ó, de que os caras não sejam claros. Enquanto eles continuarem com essa, deixando a entender que os jogos podem sair ou não pro PC, o cara que tem um PC vai comprar um PS5 pra rodar o jogo pior, mesmo que antes? Antecipado, mas não é tão antecipado assim, porque o BR vai jogar antes de você e vai soltar lá o final, o Cross vai soltar o grande final lá no YouTube. Então, pessoal, essa aqui é a notícia. Eu quero que vocês discorram aí sobre o assunto e, é claro, espero vocês aqui às 19 horas para poder acompanhar o Sonismo Day. Torcer, é claro, para que tenha alguma coisa interessante. Dizem aí que vai ter talvez a demo do Silent Hill, e se tiver a demo, é claro, a gente vai jogar logo após o evento. É nóis, tamo junto, um grande abraço e aguardo vocês lá. Fui.